Olá, está no ar mais uma edição do programa Sport Time. E para começar, você vai ver uma reportagem especial sobre a quarta etapa do Campeonato Paranaense de Velocross, que aconteceu durante a Festa do Produtor Rural na cidade de Piên. As provas foram emocionantes e você vai assistir em detalhes logo mais. E tem ainda o quinto Campeonato Paranaense de Supino e Powerlifting, que aconteceu em Curitiba, reunindo os homens e mulheres mais fortes do estado numa disputa de força. E na sequência tem a agenda Acesso Cor. Não saia daí, a gente volta no instante. Meu nome é Gustavo Cortez Madureira, eu tenho 9 anos, eu nado na Amaral desde pequenininho, minha professora me ensina muita coisa também, é bem divertido nadar aqui. Se você nasceu para ser radical, a X-Store nasceu para você. X-Store, a única loja do Brasil especializada em equipamentos de proteção e acessórios para esportes extremos. Variedade e os menores preços com entrega em todo o território nacional. Pratique sua loucura seguro. X-Store, proteção extrema para esportes extremos. Se o seu público-alvo é quem gosta de esportes, sua marca precisa estar aqui. Uma oportunidade de se comunicar diretamente com seu consumidor. Ligue 9919-3583 ou envie e-mail para contato@sporttime.com.br.